com as linhas baixas saindo pro contra-ataque. Catatal, que matada bonita! Colocou no gramado, chamou pra dançar! No fundo bateu cruzado pra área! Olha o gol! Gol! É do Madureira! É dele! Eric Pulga, camisa 16! Entrou no intervalo pra... Espana de cabeça! Marino brigou, olha o Eric Pulga esperto, tentou ganhar o fundo, ganhou, faz a finta o Eric, pra trás, olha o gol do Madureira na trave, olha a volta, Diogo bateu, gol! O Madureira! Chega lá! Toque de bola, Pulga contra o Cleiton, carrega, bom drible, hein? Quem sabe o empate, bateu, Diego pegou, boa jogada do Madureira, boa jogada do Pulga. Colaborando aí para essa confusão também, bola vai, metida de bola, cumprida, Pinto, atenção, olha o Madureira no tiro, boa, boa! Vai fazendo um bom estadual nessas primeiras cinco rodadas que disputou até aqui. Eric Pulga. Trouxe por dentro, fez o levantamento pro Catatal de cabeça para fora. Na primeira grande oportunidade do Madureira no jogo. Rafinha. Aí o Eric do lado de lá. Marcado pelo Laranjeira. Eric vai no fundo, é veloz, bom cruzamento, chega. O Sampaio. Pulga. Partindo para dentro da marcação. Aí o Pulga. Bateu para trás, pintou Henrique Luiz, bateu. Se igualando aos arquirrivais Vasco e Flamengo. Mas o Botafogo mantém ainda com esse resultado, com um gol aqui de frente, a terceira posição. Em cima da marcação. A sobrinha do Eric Pulga fez o giro, conseguiu passar. De novo Eric Pulga, segura. Linha de fundo, bola rasteira. Os pés do Henrique Luiz. Fez a inversão bonita lá pela ponta direita com o Eric Pulga. Ele contra a marcação do Ailton. Chamou pra dançar. Levando a linha de fundo, fez o levantamento, Luiz. 2023 que já promete pro Nova Iguaçu com essa vitória sobre o Madureira. Pegada dura por baixo agora. Pulga abre na ponta direita, o Pulga vai pra dentro da marcação. Ele contra o Douglas. Tá criando uma confusão danada. Levou essa bola no fundo, bateu cruzado, pegou o goleiro. Voltou pro Sampaio, pintou o segundo, bateu. Tome abertura pro Pulga. Dominou, ele é habilidoso, vai passando o Safra. Esticado aqui na canhota. Madureira vencia por 2 a 0. E agora, vamos ver o comportamento do Madura. Eric Pulga. Pois é, né? Duas equipes tendo baixas. E olha aqui o cruzamento. Toque do Pulga. Espalma o goleiro. Salvador, o Paulinho. Passa por todo mundo. Veio na direção contrária ao deslocamento de todo o ataque da equipe do Volta Redonda. Agora o Madureira longo, tira Felipe Gabriel. Afasta de cabeça, ela sobra nos pés do Eric Pulga. Vai acabar o jogo. A bola nos pés do camisa 16 do Madureira. Mas vem a inversão de jogada aqui pela direita. Levanta, olha que virada de jogo do Diogo Silva. Tá gastando, hein, Diogão? Tá gastando, Pulga. Meteu um bolão pro Nonato, ganhou no corpo, Pulga. Arrumada a zaga do Madureira, o lançamento longo aqui para a corrida do Eric. Ele é muito veloz, chegou na frente, dominou para direita para o Juan Rodrigues. Pulga. Um bom drible, Nonato tá ao seu lado, foi pra individual, Pulga voltou na frente, fez o cruzamento. Consegue cortar o time do Madureira, que agora vai tentar puxar esse contra-ataque aí. Tá sozinho o Pulga, né? Rafinha vem passando por dentro agora, o Pulga viu. Também tem o Diogo Carlos aberto aqui pelo lado. Por dentro, força jogada um raio-x por ali, perde a bola. E o Madureira saía. Sai bem com o Pulga, hein? Sai bem com o Pulga. Catatau abriu na canhota.
Catatal do Madureira, que moça bonita desde 2010. Não vai conseguindo quebrar esse tabu hoje. E quem vem é o Madureira. Tenso, subiu o Marino. Volta a bola para Isla. A displicência incrível. Agora perdeu a bola, tá aí dominando o Marino. Em todo o país. E Pipo. Passe para o Eric Pulga aqui na ponta esquerda. Ele contra a marcação do Júlio Amorim. Tira de frente, busca a jogada, traz na perna direita, perde um pouquinho de terreno, né? O Guilherme Zóio subiu, passou como opção, agora o Pulga tem que se virar. E se virou legal, Júlio Amorim apelou, fez... Muito comprida, Eric Pulga, deu certo, fica com ela. Ele mais na marcação, Eric faz a finta, trava, mais uma, pé esquerdo, bola na área. Dá aí pro Henrique Luiz, esse é o Eric Pulga. Um bom drible do Pulga. Na entrada da área e adiantou demais. Nonato se recupera no lance. Faz o corte, ela sobra pro Eric Pulga. É na velocidade de quem entrou apenas no segundo tempo. Bota pra correr, traz por dentro. Inverteu. Cruz Dias completa o serviço, bate pra frente. A Buda só rebateu. Eric Pulga é quem fica com... Pipico, incansável Pipico. Boa bola na direita, lá vai o Pulga, ele faz o cruzamento, ninguém... Contemplou esse jogo com fenômenos inimagináveis, né? Com sol, com chuva, tudo ao mesmo tempo, tá aí o Pulga. No contra-ataque é só virar essa bola pro jogo, ele merece o gol, hein? Ele merece, fintou, cara!